Ah, mas... Trânsito, muito trânsito. Grupo. Quente. Quente. Gente, olha como eu tô linda com o óculos que eu tenho. Adivinha quem me deu? Papai Noel. Papai Noel. Descei, eu não gravei snap porque não tinha onde parar. A gente foi até o final, quando entrou em outro país, mas não tinha lugar. Fotos pela câmera, por isso que eu não fiz snap filmando, mas nossa. Como sempre. Lindo. Linda. Levando a farofa. Passando. Que hora que é? Esqueci, peraí, vou pôr a hora aqui. Essa hora aqui. Tô almoçando. Ah, essa hora. É ele. E esse daqui, né? Esse daqui, né? E esse aqui tá doido. Sabe por que ele tá doido, gente? Vou contar. Aqui, bud. Porque eu tava cortando um frango e o frango caiu no chão. Ele pegou inteiro, ele ficou muito feliz porque caiu o frango no chão. Daí agora ele quer mais frango. Eles podiam comer frango, mas... Prova isso aqui, mano. Vou dar um pedacinho. Ó. Nossa, mordeu meu... Eu vou dar pra você porque o seu irmão aqui comeu o pedaço inteiro e nem dividiu pra você. Agora ele... Vai! Mano, você cai pra lá, e você sabe. Eu te mato! Ah! Tava mais intenso. Tá com medinho! Vai bater ali, mas você que tá com medo. Olha ali, olha, olha, você não tá vendo o que tem ali embaixo, olha lá. O quê? Se diz que pegar agora, você vai pra lá embaixo direto. Você cai, tô falando sério. Aquele ali não tá aguentando mais não, quebrou, tá? Quebrou semana passada. Não quebrou. Socorro! Gente, olha que lindo. Olha que lindo. Meu Deus. Por que não devia ter almoçado? Não entendi. Esse creme da minha cunhada é de amigo secreto. E tem um sabonete também, mas eu usei ele, então tá no banheiro. Gente... Gente, olha o que eu ganhei hoje. Uma bíblia, um CD do J.A. e um CD do Justin. Eu ganhei do Marco. Eu amei muito. É, o Marco, ele é dono de um fã-clube meu e ele é muito, muito, muito querido. Adoro ele. Beijo, Marco. Obrigada. Aí você vai começar a dançar.
sincronizado. Que louco! Itanhaém! Só moleque louco, louco, louco. Meu Deus, isso é maravilhoso. É um nhoque. Sério, eu nunca comi uma coisa tão gostosa na minha vida.